Rapaziada, mais um papo de MC que vocês pediram, cara, tá aí, ó, na Wii, Mogni. É nóis. Começar com os trampos. O que que o Mogni representa na sua vida e qual é o objetivo que você almeja alcançar com ele? Que isso, irmão. O Mogni na minha vida representa amizade. É um grupo da minha vida, né, irmão? O projeto entre eu, Zumba, Afrohaga. E, porra, é fruto da batalha. A gente se conheceu na batalha. Batalhei com o Zumba e com a Afrohaga das antigas. A gente selou uma amizade, tá fazendo os trabalhos musicais. E o que eu almejo com o Mogni é muita coisa, mano. Muita música, velho. Muita música. Consegui, velho, tocar em muitos lugares, velho. Trocar ideia com a rapaziada jovem. Consegui fazer um bagulho de coração mesmo. Depois deixar uma obra aí pro mundo aí, uma doação nossa aí. Pra quem não sabe ainda, se alguém ainda não sabe, o nome na Wii Mogni é porque o cara tem um grupo. Pesquisa Mogni da forma que é escrito nos vídeos. Só música foda. Cordel Molotov saiu semana passada aí, um dos maiores canais de clipe de rap brasileiro. Foda. E lembrando que Mogni é uma sigla. Música orbital viajante não identificada. É o Alien dos Flows, né, velho? O meu Alien... chapa tá falando do som que tem a participação do Rapadura. Só clica aí, mano. Mogni Rapadura, digita isso aí. Eu vou pôr no principal link do vídeo, eu vou deixar o link aí. Vou fixar aí no topo. Comenta lá o fix também. Com certeza. Fala pra rapaziada, mano, o que o rap te proporcionou na tua vida de bom, velho? De bom? Amizade, vivência, poder participar de um movimento, poder contribuir. Poder aprender, a gente tá aqui na Casa do Relógio, onde eu tomo a frente também com algumas coisas. Então, cara, só tem que agradecer o rap, já viajamos, tem amigos de outros estados, velho. Aqui em Brasília é um fenômeno muito grande o freestyle, porque quase não tem transporte, a gente conhece a galera dos quatro cantos da cidade do entorno e é graças ao freestyle. Então, o que o rap me proporciona, às vezes eu não consigo nem mensurar, entendeu? É muita coisa boa, muita oportunidade e muita vivência e experiência com uma rapaziada de todo canto que você pode imaginar. Pra galera que enlouquece aí vendo suas batalhas, deixa uma mensagem pra molecada. Rapaziadinha, salve, salve, Nauizeira, ó. Gratidão por todo mundo aí que colabora aí, sempre tá mandando energia positiva, mandando um salve. De vez em quando eu vou lá ler os comentários lá e pá, dar umas palas de riso. Queria agradecer mesmo de coração a todo mundo que torce aí pelo som, quem conhece o Mogni também, que sempre tá mandando energia boa. É isso, gratidão, Naui na casa. Pra rapaziada aí, Naui, que acompanha o rap, curte as batalhas de espírito, que conselho que você dá pra rapaziada, mano? Alguma coisa que você dá, alguma dica de algo que você aprendeu com o passar do tempo que você acha valioso? Rapaziada, se envolve. Eu tô nessa aí tem o quê? 5 anos e eu já vi a cena mudar de algumas formas, entendeu? Então quem ama a parada de verdade, se envolve, não baixa a cabeça pra nada, confia no teu coração, nunca faz nada pra atrasar ninguém, tá ligado? E sempre vá com a cabeça, velho, que você tem uma oportunidade de experienciar e vivenciar e fazer parte de um movimento muito grande. Não se apega à vitória, sacou? Porque é batalha, né? Alguém vai perder. Só um vai ganhar, certo? Então, se alguém se apegar à vitória, 16 MCs, 15 vão ficar frustrados. Então não é essa onda, né? Aproveita a vibração mesmo, brinca lá com teu amigo, se envolve e ajuda a tua comunidade, tá ligado? Você pode ajudar a tua comunidade, você não sabe como, fazendo um certo registro, só tendo uma disciplina de você fazer uma batalha na sua cidade toda semana, você ajuda muito, velho. A galera se identifica. É bem simples, vou soltar um vídeo mais pra frente, mais pra frente, ensinando como organizar a batalha também, que é algo fácil. Naui, a galera fala que tu é o cara da musicalidade mais insana aí do freestyle, com certeza é, mano. Não, com certeza não. Ah, mano, é insano, é um alien, né, mano? É orbital viajante, não identificado mesmo. Suas influências aí. Rapaziada, ó, primeiro que é uma brincadeira essa daí, né? Tem MC foda pra caralho, muito mais foda que eu, inclusive. E eu tô aí aprendendo, mas gratidão, velho. Influência, velho. Pô, muitas, né? Nas músicas, velho. Eu sou fã das coisas antigas da década de 90, do Chico Sá, Nação Zumbi, Marcelo Falcão, Black Eyed, Chorão, tá ligado? E na batalha, mano, eu sou fã dos meus amigos mesmo. Fã do Zen, do Dejá, Birubiru, um dos melhores MCs, na minha opinião, de batalha até hoje, tá ligado? Alan do Rio de Janeiro, Vinição, Douglas Gin, a gente vê esses caras, né, mano? Você tá ligado, velho? A gente se espelhava nesses caras. E é legal você saber que você tinha uma inspiração e hoje você também é uma inspiração, né? Inspirando e respirando essa onda aí, então é legal. E hoje, sem falar da galera das antigas, tem uma molecada nova que é foda pra caralho, que eu fico assim, eu fico de cara. Cinco da nova geração que você curte? Gosto do Murica, gosto do Hold, gosto do Nonô, tá ligado? Gosto dos menorzinhos do BMO, do Thiago, do Leozinho, velho, tá ligado? Dudu é foda pra caralho, Dudu é foda, 90 é foda. Tá ligado? Eu sou muito fã do meu amigo Crisinho, tá ligado? Vagabundo, pochete de bode, sacou? Xando, RJ, tem vários MC foda, família. Vidal, do caralho. Bonzão, né, velho? Gueto, né? Alan e Gueto são... Porra! É, Alan e Gueto, bom. Zero Real ser uma parada insana. Foda. Fala aí, só passar aí fora então, mano. Deixa uma mensagem pra galera, mano.
Rapaziadinha, boas vibrações aí. Gratidão, é o rap do DF invadindo a cena. Se inscreve no canal e fortalece aí, compartilha a ideia. Pode crer? Energias positivas, muito respeito aí, o freestyle vive. Tamo junto. O link do som vai estar na descrição. Cliquem.